Boa tarde, boa tarde. Programa Gol Mais chegando para você nessa segunda-feira, dia 11 de abril. Nossa, 11 de abril, daqui a pouco já é metade do ano, gente. Como tá indo rápido. Há pouco era o verão, não é mais. Agora já estamos aí, ó, no corre-corre. Segunda-feira, claro que é o dia da atitude, dia de você fazer a diferença. Breve, breve já é o dia do nosso guerreiro Ogum. 23 de abril também está chegando aí. Lembrando a todos que está acontecendo o Ebó de Ogum. Para você que quer agendar a sua consulta, fazer aquele Ebó especial, para ter proteção, abertura e tanta coisa, gente, está acontecendo lá no Ilê. O Ebó de Oxum e Ogum em conjunto. E o preço reduziu lá embaixo. Então você liga agora para o 81569830 ou 3320-1250. Agenda teu horário, vai agendar uma consulta, vai lá conversar conosco. Ele vai fazer esse Ebó de trabalho, de dinheiro, de amor, de prosperidade, de ouro, que é o Ebó da Oxum. Está acontecendo até o final de maio, ó. A correria é grande lá no Ilê Oxumocó. Então, ajeite seu horário para Porto Alegre e também a cidade de São Leopoldo. Para você que gostaria de fazer sua consulta ali no Vale dos Sinos, vai ali em São Leopoldo, é muito mais prático. Muita gente de Canoas ali da região está pegando o metrô tranquilinho, desce ali meia quadra, literalmente, da estação São Leopoldo, pessoal de Novo Hamburgo, todos ali, ó, vão ali, porque de fato é muito mais tranquilo. Então basta você ligar e agendar a sua consulta. Eu já vou dando meu boa tarde, ainda é meu filho, colega de trabalho, Gabriel. Boa tarde. Boa tarde a todos os telespectadores e telespectadoras do programa Algo Mais. Esperamos que essa tarde seja uma tarde iluminada e que entre uma energia positiva dos orixás em todas as suas casas. Tá aí, Gabriel. E essa carta do dia de hoje? Essa carta do dia representa a Mãe Oxum, representa o coração, toda a força afetiva, toda a forma de amor que nós precisamos desenvolver e também doar, pois o amor é uma coisa universal, né, pai? É uma coisa que precisa ser doada e plantada para ser colhida. Tá certo, Gabriel. Então logo, logo a gente já vai dando início para você. É aqui que mãe enviou as suas cartas através de e-mail, através do Facebook, através do WhatsApp. São canais para que você possa fazer contato conosco. Você quer participar aqui do programa, sempre não lê a minha cartinha aí. Responde para mim. E são várias. A gente cada dia chega mais cartas aqui para nós. E segunda-feira, né, dona Isa? Meu, boa tarde. Boa tarde, pai Pedro. Sabe quando eu te vejo de vermelho, chega a me dar uma coisa? Ah, eu também. Mas em homenagem a quem? Ao Bará, né? É homenagem ao Bará, pai Pedro. Só por isso mesmo, né? Só pela religião. Porque vermelho realmente... Sabe que o Gabriel é colorado, né? Eu sei. Agora aqui no programa eu tô mais equilibrado. Eu sei. Temos gremistas e colorados aqui. A gente se dá super bem, né? Que bom. Ele lá pelo lado do Beira-Rio e eu lá pelo lado... Cara, meu show, só deixa tá aí, ó, aí, ó, tá aí. Tá aí, ó. Vindo do Grêmio. Ah, não, eu vim do Inter agora. História de esporte nacional, internacional. Olha aí os colorados do programa. Tá. Beijo, torcida colorada. É, aí tá aí, né? Muito bacana. Cadê agora? Agora tá aqui do Grêmio. Ó, a Isa vai chorar. Mas... A Isa vai chorar. Com certeza, igualdade, né, pai Pedro? Tá certo, Isa. Tá aí, igualdade. É o que a gente espera, né? Esse é o hino do imortal. O hino imortal tricolor. É verdade. Mas um beijo muito grande para toda a torcida gremista e, em especial, um mega beijo para o vô Gelson de Baralodê. Ele é colorado? O vô é gremista. É gremista? É gremista. Mas é do Bará. Mas mesmo que ele fosse colorado, pelo respeito, pelo carinho e pelo que ele representa, né, na nossa vida, seus netos, o meu beijo, o meu carinho para o senhor. Então tá certo, então. Vamos então no início do nosso programa. Pra você. Vamos ver o que tem no WhatsApp? Roda o WhatsApp, Gugu! Boa tarde, Gabriel. Meu nome é Cris e eu gostaria de saber como estão os meus caminhos financeiros e o meu caminho para o amor. Eu saí de um relacionamento faz anos e acabei de retornar com essa pessoa. Tá aí, Gabriel. Já que ela deu boa tarde para ti. Vamos direto ao Gabriel aqui para ver... O que que tu tá vendo aí nos caminhos dela, meu filho? Minha amiga, a coisa tá feia. Oi, Gabriel! Ai, ai, ai! Você tá precisando fazer... O bicho fazer... tá pegando, Gabriel. Você tá precisando fazer um sai de mim pra ontem. Mas assim, ó, pra ontem, anteontem. Porque o negócio tá pesado. Tá vendo essa cruz? Eu não gosto dessa cruz, gente. Sabe que essa cruz aqui é a nossa cruz que o nosso Jesus, Oxalá, Alá,
ele carregou porque ela era pesada. A senhora está com esse problema, está carregando essa cruz e está precisando fazer um trabalho forte para fazer, ó, não sai de mim. Está na hora. Está na hora de tu tomar a iniciativa. Liga para o 3320-1250 que a gente vai lhe atender e vai resolver o seu problema. Tá aí, Gabriel, mas eu vou perguntando para a Isa também. Tu viu que ela também está ali nos conflitos pessoais, aquela coisa de saúde? O Gabriel, eu fiquei um pouco assustado ali. A senhora não se assuste também. Ela quer saber. Agora, tá importante. Ela pergunta sobre o lado afetivo, sobre o lado amoroso, a reconstrução da unidade familiar dela, pai Pedro. E os caminhos não só estão fechados, eles foram trancados. Então ela precisa de ajuda. Então tá bem. Aí ela vai ligar para o 3320-1250, vai agendar uma consulta, uma teleconsulta, ou também através do Skype aqui em Porto Alegre, ou São Leopoldo. Tá aí, gente, são várias condições e possibilidades que a gente dá a você. Vamos a outra cartinha aí, Isa. Olá, senhor Pedro de Oxum, não cite meu nome, sou empresário recém-separado. Empresário recém-separado, o que é isso, meu Deus? Estou muito envolvido com uma mulher casada. Estou apaixonado. E ela também, seu Pedro. O casamento dela só de aparência. Será que devo apoiá-la na separação? Será que vamos viver juntos ou dar certo? Meu querido, está fazendo uma confusão, hein? Até pelo o empresário recém-separado, que é o pseudônimo dele. É. Né? Ah. Nossa. Não. Aqui, pai Pedro, o que o jogo está mostrando é que provavelmente essa moça com quem ele está envolvido também vai se separar. Né? Tudo indica que existe já uma situação preparada para isso. Agora, o grande problema é que também a insegurança dos dois provavelmente não permita que eles fiquem juntos. Pois é, esses relacionamentos assim, muito malucos, gente. Eu até, aqui no meu coraçãozinho, algo me diz que até eles têm chance. Mas tem que organizar a casa. Exatamente. Se tiver a coisa tipo gurizão, vai ter seu preço. Exatamente. Tá? Então, eu recomendo ao nosso amigo que eles entrem em contato conosco. E a partir daí, se ele gosta dessa pessoa, e essa pessoa tanto ama, como todos dizem as juras de amor, e vive um casamento de aparência, acho que você tem que fazer um planejamento em primeiro momento. Até para isso, tá, gente? Não é só a Dilma que precisa de planejamento, não. Verdade, Pedro. Né, Lindalo? Se tu age pelo impulso, que nem coisa de guri, vai dar caca, não tem como escapar. E o jogo fala muito, pai Pedro, para ele cuidar com as influências de alguém que está o aconselhando a ir em frente de qualquer jeito. Não é bem assim. Tá certo. Bom, vamos à outra carta. Pedro, vivo uma relação de amor e ódio com meu ex-marido. Nos divorciamos há 2 anos e tanto eu como ele nos casamos novamente. Que bom, né? Às vezes nos encontramos secretamente. Mas que coisa, né? Essas coisas mal resolvidas, nisso, né? Ainda existe um sentimento forte por nós que nos une e não tem explicação, seu Pedro. Ao mesmo tempo eu quero ficar com ele e também quero distância dele. Seu Pedro, o que é isso? Gente, vamos pegar essa carta aqui, eu achei ela curiosa. Casamento não deu certo, vai um para cada lado, fulano vai pra lá, arruma outro, tá aquela coisa toda. Tem que tocar a vida, né, gente? A vida não pode parar. Mas aí tem aqueles encontros para discutir relação. Vamos fazer o remember. Vamos onde eu remember, discute o passado, acabam tendo encontros casuais. E hoje, claro, isso deve dar um nó na cabeça, né, criatura? Imagina o nó que não dá, tá dando na cabecinha desses dois. Gabriel, tu prepara tuas cartas que já tô chegando aí. Eu acho que o casamento não deu, né? Porque pra mim o amor é muito superior, hein? Pai Pedro, a ligação deles, neste momento, é tipo uma atração fatal, assim, né? Tem muito de pele, de química, de paixão. E parece que a questão que os afasta é aquele velho problema: ninguém quer dar o braço a torcer. Então, faltou talvez aqui buscar, através de um ebó da mãe Oxum, a integração e a harmonização. Tá certo, eu vou lá perguntando pro Gabriel, gente, se isso pode ser kármico? Eu já acho que é kármico. Gabriel, pensa bem. A moça se separa, o marido se separa, ambos constituem nova família e ainda continuam tendo um caso.
Quer dizer, ela disponibilizou amante da... É, acontece muito, tá? Eu já vi vários casos desses aí. Mas eu te pergunto, as cartas podem dizer que houve alguma magia, alguma coisa proibindo esse amor? Porque a gente não tem sentido. Se separa porque não tá mais afim, que não gosta mais. E daqui a pouco fica lá naquele bate-volta, vamos tomar um café da tarde, vamos tomar um café. Aqui mostra, tá? Pai Bará já mostra o início de tudo isso, né? Essa procura, essa volta. O Urso e o Chapanã estão mostrando a carga. Ou seja, foi feito alguma coisa, tem uma energia ruim trabalhando entre eles. Eu acho que alguém poderia ter atrapalhado eles no passado. Mas com certeza. Que separaram eles. Com certeza, porque tu vê a carta da chave e a carta das boas novas. Aquele vai e vem. Famoso vai e volta. Vai e volta. E aqui tu vê duas cartas muito pesadas energeticamente. Eles estão precisando urgentemente de uma harmonização, meu pai. Então tá bom. Ela vai ligar pra nós, vamos resolver esse teu problema. Gente, a carta que eu tenho aqui é uma piada. É uma piada dolorosa e tu vê o nível... Cadê a minha música de suspense? Porque o que eu tenho agora é tapas e beijos, é pouco. Gente, a carta que eu recebi aqui, pelo amor de Deus. Cadê minha música de suspense, Gugu? Tem que fazer o suspense, porque olha o que as pessoas se prestam. Olha o caso dessa carta, Isa. O que que as pessoas se prestam para estragar a vida alheia? Para quebrar um relacionamento? A carta que recebo aqui de uma mulher apaixonada pelo seu marido. Melhor, marido, namorado, namorido. Né? E ele, sempre querido, amável, gentil, sempre saído para passear, jantar, um dieta, mano. Né? Pois é. E um dia disse que ele lá no trabalho dele acabou bebendo mais umas que outras. Mas no trabalho não é lugar de beber, meu querido, é lugar de trabalhar, né? E teve um envolvimento com a colega de trabalho. Teve. E a colega do trabalho, que é do Exu com o Capeta, olha o que ela fez, gente. A nossa amiga que nos escreveu essa carta, ela nos pergunta se eu dou uma chance para esse homem ou não dá. E você que está em casa, vai avaliar isso junto comigo, a gente vai pedir a avaliação da Isa, que já está apavorada, a avaliação do Gabriel, você pode interagir também, para ver se essa mulher perdoa esse homem ou não perdoa. Pois ele tomou umas a mais e se envolveu com a colega de trabalho. Só que a colega de trabalho estava com o celular, gravou o ato e enviou para a esposa, namorada, amante. E aí? Que baixaria, meu Deus do céu! Fez uma selfie em vídeo do ato e mandou para a esposa. E ela nos perguntou, seu Pedro, mas ele é tão queridinho. Ele disse que fez. Primeiro ele negou tudo. Eu nego até a morte. O homem nega. Nem até a morte. Até onde que prova o contrário. E foi o que aconteceu. E a prova estava ali. Não, a prova ela recebeu no celular, veio um videozinho todo do ato, consumado. Lá. E ela nos perguntou, seu Pedro, eu gosto desse bandido, desse homem. Ele disse que nunca fez isso, que foi um lápis, que foi uma bebedeira, que foi o Exu que encostou nele. E aí ele acabou cometendo essa gafe. Joga pra ela. O Exu encostou e ele encontrou e ele uma pombagira danada, né? E ela danada? Mas que mulherzinha que o senhor arrumou, hein, meu amigo? Que biscatezinho brabo, hein? Pai Pedro, não, eu acho que, como o senhor sempre diz, a defesa da família é tudo. E sempre que existe uma luz no fim do túnel, tem que se chegar nela. Ele merece. Ele merece? Perdão, ele merece. Merece. Ainda perdão. Tem como reconstruir essa família. Outra pergunta aqui. Tu acha que ele foi persuadido por essa moça? Eu acho que foi, né, gente? Porque a guria só tá com o celular carregado ali, pronto pra mandar um videozinho pra outra lá. O plano perfeito, né, da outra. Foi arquitetado? Isso já tava arquitetado, tava armado. E talvez até por ingenuidade dele. Ele foi vítima, então? Ele foi vítima, né? Tadinho, legal. Porque quem não tem a intenção de, já não prepara o celular, não faz o vídeo e não manda, né? Tá, e você que está em casa aí, acompanhou a história? Você perdoaria ou não? Vou perguntar para o Gabriel. Gabriel tá cabeça, lembra disso. Você podia até abrir uma votação, né? O que vocês acham? A moça do vídeo aceita o marido ou não?
porque ela foi traída e recebeu da amante um videozinho do ato em si. Gabriel, me responde. Tá, mas usa sensatez, por favor. Seja um homem nobre. Não seja um rapaz, um guri. Estou exigindo demais, né? Meu amigo, quando um não quer, dois não fazem. Tá. Começa certo. Por aí. É. Essa mulher... Pode dar um zoom aqui? Essa mulher estava e está pronta para destruir sua relação, tá? Foi, como a Isa disse, foi arquitetado para que isso acontecesse. O senhor deu o braço a torcer. Então, o senhor cavou seu próprio pênalti, né, pai? Mas, não, mas, Gabriel, assim, pelo que a Isa estava conversando conosco, isso foi premeditado. Quer dizer, uma situação... Eu acho que essa música que o senhor se envolveu, ela é a sua inimiga, tá pra começar. Uhum. Já amiga, não diz. Ela quis preparar bem a sua cama, bem bonitinha. E, gente, acredite se você quiser. Existem pessoas com esse cunho tão maldoso a ponto de preparar a cama pro outro, mas é o que mais existe. E hoje, usando zap zap, tu acaba criando aí um transtorno daquele. Porque pode ser o quê? A chamada pegadinha de mau gosto, né? É. Tá? Pegadinha de mau gosto... E a desmoralização pessoal. Às vezes uma vingança pessoal. Aqui, né? Mas eu acho curioso isso. Tu acha que essa moça teve, chegou a esse ponto? É? Claro. Não dá. A gente aqui fez apenas uma jogada. Eu teria que ter uma consulta completa para saber isso. Mas é tão insensato, né, pai Pedro? Se envolver com um homem casado, gravar o vídeo e mandar para a mulher do cara. Isso... Não tem lógica. Não tem nenhuma. Não tem lógica. Pai, imagina se ela larga isso na internet, pra tirar depois, caiu na web, aí não é mais fácil. É verdade. Bom, o que a gente recomenda à nossa amiga, ela quer perdoar, claro, já vi que a senhora que nos escreveu, ela gosta do marido e aceita isso. Agora, amiga, vai ligar pra nós, vamos fazer uma calma, velho. Uma calma, velho, significa acalmar esse rapaz. Ele tá se iludindo aí com as guriazinhas. Tá. Senão ele vai arrumar outro, vai tomar outro, o Exu vai pegar ele de novo. E essa vai ser a desculpa, tá? Então aí, ó, tem que fazer, tomar alguns cuidados, né, Gabriel? Com certeza, até porque a pomba gira estava pronta para destruir. Ah, é, a pomba gira mesmo, tá certo. Ela estava pronta no vácuo. Bom, então tá certo. Vamos a outra cartinha, mulher dedo podre, pseudônimo da nossa amiga. Seu Pedro, pode me chamar assim, não fico bravo, tá? Ah, meu, seu Pedro, só atrai o encosto, seu Pedro. Um era casado, o outro não queria nada com nada, saí de casa. Ai, meu Deus do céu, gente, a moça só passa trabalho, rapaz. Ela disse, olha, para o homem que ela optou para ser a pessoa da vida dela, sempre dá problema. O que não é danado é safado, o que não é safado é vagabundo. É, porque tem muita mulher reclamando, seu Pedro não aguenta. Larguei o caso, larguei. O homem não quer trabalhar. E aí, o que que dá? O que que ela tem dedo podre mesmo, Gabriel? Olha, ela não tem uma sorte muito boa para a parte afetiva, tá? Aqui mostra que ela tem uma carga que acompanha ela, tá? Mostra que ela é uma mulher também muito exigente. Xangô é o dono da cobrança, é o orixá da justiça que cobra. E aqui mostra que ela precisa urgentemente tratar o interior dela. Dela. Para que ela... encontre a metade da laranja dela. Gostei, pai. Gabriel, gostei. Gente, muitas vezes a gente fica, seu Pedro, eu sou dedo podre. É, literalmente. Mas isso tem alternativas, tá, gente? Tem que trabalhar esse teu conceito, a maneira de tu ver a vida, tá? Tem que olhar isso. Pô, e a outra carta que eu recebo aqui, Isa, também uma cartinha, tivemos de menos, outros de mais, né? É, de um homem nos escrevendo, seu Pedro, sou louco pela minha preta. Adoro minha preta é tudo. E por ela eu fiz tudo. E faço o que tiver que fazer. Seu Pedro, trabalho 24 horas ao dia. Quando chego em casa, ela saiu do trabalho, dormir. Mas eu tenho que trabalhar porque eu tenho que deixar essa nega bem. É assim que ele me escreve, tá, gente? Eu acho bonito isso. Meu nego, minha nega, minha preta, dependendo da cutis, tá? E aí, gente, ele diz que a preta quer mandar ele passear, que não aguenta mais. Porque o homem não dá atenção a ela, o homem só trabalha, diz que nem... Diz que pra pegar só se for por acaso. Uma desses assim, quando um atrasa pro trabalho. Ele diz que não sabe o que faz, que ele ama ela, não quer perder ela. Mas ela diz que já cansou de ver ele lá de vez em quando. A gente até entende que trabalhar, somente que quer dar vida boa, né, gente?
Agora, Amor e Barraca funciona? Acho que não funciona mais. É, não. Ah. E só tem que cuidar, né, Pai Pedro? Coitadinho dele, né? Pra não abrir concorrência, né? Eu acho que já abriu. Pois é, essa... Já abriu. É, essa questão, assim, realmente, ela pensando muito se vale a pena. É, tanto trabalho, né, tanta dedicação profissional. E a relação, a harmonia entre eles já foi pro espaço. Então... Ou ele repensa e acha um tempo para reconquistá-la, ou essa concorrência que ele abriu vai colocar ele fora da vida da Preta. É, tá aí eu me lembro do Pepe. Quem não dá assistência, abre a concorrência. Sempre, sempre é isso. É? Né? Ah, louco, barato. Pois então, e se aí. Ele não der essa assistência... Assistência, não comparecer no recinto? A Preta vai para a concorrência, né? Ah, isso é... Realmente, Pai Pedro, o casamento dele está bem fragilizado, ó. É. Ela muito insegura quanto a se vale a pena tanta dedicação dele profissional, pelo trabalho, pelo dinheiro, e tão pouco empenho na vida dos dois. Então não adianta chegar e cantar para a Preta aquela famosa música. Minha Preta... Eu ando calado, sofrido, tanquarro, samba a canção. Maurício deve ter vibrado lá em cima agora, né? Né, Maurício? É, essa aí é... Ah, e as dores que levo no peito, tararadá, meu garoto. É, não adianta, vai cuidar da nega, vai fazer o chamego e para de começar com essa... Não deixa a Preta fugir, rapaz. Eu acho ainda que tá em tempo, né? Não, Deus o livre. Vamos ver essa aqui já lido, Amorita de Tapas e Beijos. Olá, seu Pedro, estou desempregado, Gabriel. Há 6 meses, tá? É, estou desesperado, já consultei uma cartomante aqui na cidade de Capão da Canoa, que fez uns trabalhinhos para mim, para abrir meus caminhos, só que até agora nada, não aconteceu nada, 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 nada. E amiga, abrir os caminhos é legal, agora que existe uma coisa chamada desemprego, e no litoral nesse período fica complicado, já que Capão é uma cidade, ó, que funciona direto, vê, ela tem condições de melhorar? O Gabriel, lá vem com aquele caixãozinho dele, lá. É, olha ali, já ali direto. Pessoal, já. Essa âncora que tá aqui, tá? É uma âncora que está realmente ancorando a vida dessa pessoa. Tá, o Gabriel, mas eu vou te cortando aqui, ó. A âncora ancora, ela te dá segurança. Mas ao lado do caixão ela está te prendendo, não é? Exatamente. Ai, meu Deus, era só essa dúvida. Ela, que eu só que do lado das boas novas, ela está te prendendo de conseguir oportunidades novas. De tu avançar. De tu deslanchar. De a pessoa Nossa. Conseguir deslanchar. Ou seja, foi feito um trabalho, foi feito. Amarraram ela. É, alguma coisa aconteceu aqui. A gente pede que você faça uma consulta para que nós possamos reavaliar o seu caso, ver o que foi feito, como foi feito, se foi feito com profissionais de qualidade, de responsabilidade, para que tu tenha o resultado que tu realmente quer. Tá? Minha amiga, olha aqui, ó. Tu mora aí na praia. Eu vou te ensinar a fazer uma coisinha bem simples, tá? Ah, me passa aquela espada de São Jorge, uma espadinha ali. Só me alcança, qualquer uma delas. Aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Espada de São Jorge. Onde é que tem? Em qualquer lugar, né? Isso aqui dá no mato, dá no jardim do vizinho, dá em qualquer lugar. Então tá aqui, ó. Eu vou lá pro meu congá pra ensinar uma simpatia pra você, que tá com problema de emprego. Não consegue emprego. Vou passar essa simpatia agora, simples, tá? Ah, seu Pedro, eu não consigo emprego. Vou te dar um empurrãozinho hoje. Vai pedir para São Jorge, porque nós estamos no mês dele, tá, gente? Orixá Ogum é orixá do trabalho, tá? Orixá Ogum, São Jorge, orixá da guerra, da proteção, do trabalho. A senhora pode fazer isso aqui no mato. Onde é que faz isso aqui? Tem que ser local aberto, tá, gente? Pode fazer isso numa mata, pode fazer isso numa encruzilhada ou pode fazer até numa beira de praia. A nossa amiga que mora em Capão, ela pode fazer isso. Ela vai, entenda, agora isso aqui é uma simpatia para todos os gostos, tá? Tu pode rezar um Pai Nosso, vai lá. Se tu sabe cantar para santo, canta um ponto. Um ponto para o Jumbanda. Sabe cantar para Orixá? Canta para o Ogum. Ou simplesmente faz uma prece. Olha lá, só o cuidado, se tiver numa encruzilhada, cuidado, tá? Por favor, vai lá fazer uma prece e quando vem passa um carro e pega você, tá? Tá, agora faz isso no mato, eu até prefiro fazer no mato isso aqui, ó. E tu vai, ou na beira do mar, melhor ainda, porque ali responde todos os orixás, tá? Tu vai chegar e vai pedir, ó. Bem assim, ó, vamos fazer comigo, você que tá em casa?
peço a meu pai Ogum, peço a meu São Jorge Guerreiro, peço a ele trabalho, peço dignidade, que o senhor me ajude e que eu... E claro, faz a tua promessa, gente. Diz que todo dia 23 tu vai lá acender uma vela para Ogum, na igreja de São Jorge, ou na beira da praia, ou na beira do mar, ou na mata, não importa onde. Mas faz com fé. Pai nosso que estás no céu, santificado. É, canta um ponto também, se você é um bandista, canta um ponto. Ogum, olha a sua bandeira, ela é verde, é branca e encarnada. Tá. Vamos agora para a nação. Ogum talaba em choro, yobeceu Ogum lo, Ogum talaba em choro, yanareu. Eu Ogum talaba em choro, yobeceu Ogum lo, ai Ogum talaba em choro, yanareu. O Yamadore quebó, ele jogou um alá e soiata, tá aí. Fez isso, pediu pro São Jorge. Tu vai pegar essa espadinha. Ah, se pergunta, ela é tão boa, eu vou guardar ela comigo. Ela vai te defender. Mas agora você precisa cortar ela em 7 pedaços. Tá? E tu vai largar. Tá? Vai fazendo assim, gente. Vai largar na beira do mar, vai largar no mato. E pedindo para Ogum que corte todo o mal, que corte toda a feitiçaria, que corte todo o olho grande e que tu consiga um emprego. E tu vai largar aquilo ali naquele cantinho ali pronto. Tá bom? Faz isso. Isso aqui é algo simples de fazer, uma simpatia facílima de fazer. Tá? Tu vai fazer um despachinho, isso aqui. Mas faz com fé. Pede para Ogum, tem que ser, depois vai lá e dá outra espada de São Jorge para ele, que é o que mais tem. Lembra, onde encontrar a espada de São Jorge? Em qualquer matinho tu vai achar, ou no vizinho do lado. E aí pede lá para ele. Isso aqui tem tudo que é lugar, tá? Eu vou poder aqui, ó. Pai Ogum, tem tanta gente desempregada aí, ó. Dá uma mãozinha para esse povo aí, ó. Vou deixar aqui, ó. Depois a gente vai despachar, tá? Mas assim, ó, coisas simples que vão lhe ajudar no dia a dia, que você... Agora invoque a tua fé. A sua fé é que faz a diferença. O que você pode conquistar? Tudo! Basta você querer. Gente, a pior coisa é quando bate o pessimismo. E o pessimismo, ele acaba nos deixando fraco. Tudo começa a dar errado. Então, ó, enche o pulmão de ar. Enche o pulmão de ar. Seja otimista. Hoje não deu. Amanhã eu vou conseguir meu emprego. Hoje não deu, seu Pedro, mas amanhã eu vou conseguir. Essa história que eu sou um desgraçado... Ah, não. Tá certo. Oh, vamos tá clarear, vai. Vamos clarear. Pessoal que tá em casa. Vamos clarear. Vamos pedir pra Santa Cara ela clarear. Isso, pra você. Levanta a mão pro alto. Isso. Agora estica, Gabriel. E a dancinha. Vamos fazer a dancinha. Está logando. Deixa pra Santa Clara, pra Mãe Oxum abençoar você, trazer muita energia do bem. E olha, vai ser feliz, meu filho. Vai ser feliz. Lembre, muito otimismo para você fazer a diferença na sua vida. É ele que faz. Ah, seu Pedro não consigo. Então tu vai ligar lá para nós, 3350, vai ajudar uma consulta, a gente vai dar aquele empurrão, vai dar aquele gás para você. É verdade, eu atendi uma menina. Ela, seu Pedro, eu tenho vontade de fazer isso, mas não consigo. Eu tenho vontade de fazer aquilo, mas não consigo. Eu tenho responsabilidade com meu irmão, com meu pai, com a minha mãe, com a minha avó. É tudo comigo, seu Pedro. É tudo comigo. Eu digo, teu cargo é pesado. Tem gente que não tem como escapar, né? Agora, ela me falando assim, né? Seu Pedro, quero morar em Santa Catarina. Você pode dar toda assistência familiar e ir lá para Santa Catarina. Agora tem que te libertar. Não é dizer não para os parentes, para as pessoas que tu tem responsabilidade. É saber conduzir e ser feliz. Não abra mão da sua felicidade, lute por ela, acima de qualquer coisa. Não seja derrotado, confie no teu santo, confia no teu anjo da guarda, confia nos orixás, vem, fala comigo, vou aproximar vocês desse novo momento. Gente, o pessoal precisa de um empurrãozinho, basta isso, as coisas mudam literalmente. Então a gente convida, Oxum, convida você para que você agende seu horário, vai ter aquela conversa conosco, né, Gabriel? Aquele bate-papo, muito axé, com muita saúde. A gente vai encerrando o programa de hoje. Desejando um beijo do Pedro, um beijo da Isa, que está lá no outro lado. Tchau, Isa! E um beijo para você. Tchau, tchau! Beijo! Eu vou nas asas de um passarinho.